Boa tarde a todos. A gente vai dar início à última mesa do simpósio, né, de número 14, Migrações, Gênero e Identidade. Então, é uma mesa bastante interessante, que vai no sentido da discussão da interseccionalidade e de propostas que fogem, né, da história única, de uma maneira única de contar, de fazer pesquisa. Então, espero que vocês aproveitem. Primeiro a gente vai chamar a Corina, Evelyn Demarque Villalon. Sim? Demarque? Depois você fala direitinho, Corina. Que vai falar sobre auto e heteroidentificações de mulheres migrantes no Brasil. Depois vem a Thaís dos Santos Pinto. Você é francesa ou brasileira? Processos identitários de imigrantes brasileiros que vivem na França. Depois a Daniele dos Santos de Souza, Narrativas Femininas do Refúgio, um estudo crítico, né? Que vai falar, vai entender as narrativas dos livros, né? Das histórias de vida sobre mulheres refugiadas. A Macarena não veio, que está na programação, infelizmente, não pôde vir. E, por último, a gente vai ter a Eli da Azevedo Hamilton, que tem junto uma grande equipe, a Simone Maineri Paon, Lisiane Machado Guiar, Dali Frederico Pache, Luz e Rosa Santana, Flávio Adolfo Astolfo Vieira Soto Rezende, Luana de Azevedo Paganotto Ramos, Letícia Rosa Santana e Ilana Aquino Gomes Barbosa Martins. Então, a apresentação é sobre entrelaçar fios, desatar nós e produzir tramas. Como construir caminhos de pesquisa com mulheres migrantes e refugiadas. Um título lindo. Então, vamos começar com a Cori. Não, não tem problema. No Brasil é assim, mas é Demarche Villalón. Boa tarde a todas, todos e todas. Eu sou Corina, estou fazendo doutorado, começando esse ano aqui na ECO, no Programa de Comunicação, com orientação do professor Mohamed, que está aqui, e faço parte também do grupo de pesquisa de Aspotix. E, bom, para hoje eu quis trazer, assim, eu vou apresentar meu projeto de doutorado, que estou começando, né? Então, assim, bom, algumas questões. E o que eu pensei para hoje foi trazer a problematização do meu projeto, assim, não vou conseguir falar tudo, mas apenas um pouco da problematização. Então, pode passar o próximo slide. Esse projeto surge de um processo de pesquisa anterior, né, da minha pesquisa de mestrado, que trabalhei com mulheres migrantes de alguns países da América Latina. E uma questão que apareceu no, na pesquisa, e que eu não conseguia aprofundar, né, porque era sobre outro tema, foi. Me chamaram a atenção, assim, algumas situações de interação que elas comentavam. Entre elas e a sociedade local, em que a forma em que elas se autorreconheciam racial ou etnicamente ou inclusive da nacionalidade não coincidia com as leituras que a sociedade de residência tinha sobre elas. Então, isso, elas contam isso às vezes como questões mais simples, coisas, comentários sutis, mas às vezes como discriminações um pouco mais fortes, mais violentas, né? Então eu e essas questões especificamente são momentos em que a raça ou a etnia parecem indicar nacionalidade ou vice-versa, a nacionalidade implica uma determinada racialidade, né? Então esses são algumas das frases que me chamaram a atenção, assim, uma migrante boliviana que ela chegou aqui quando era criança e fala que
todo mundo na escola falava que ela era migrante, mas ela não sabia o que era ser migrante, mas ela era porque todo mundo falava que era, mas ela não entendia. E, ao mesmo tempo, uma migrante colombiana, que ela fala que ela se descobriu negra aqui no Brasil, porque na Colômbia ela nunca tinha pensado sobre isso, ninguém nunca tinha falado nada com ela nesse sentido, e que ela, a partir desse reconhecimento que ela faz aqui, esse auto-reconhecimento, ela fala com a mãe dela, com a família dela, e a família não aceita. E isso também criou uma questão muito forte para ela, assim, de como tramitar essas duas coisas, o que eu sou no Brasil e o que eu sou na Colômbia. Agora sim, também tem outras, que eu anotei aqui, outras situações, por exemplo, uma mulher argentina, que ela comenta que por ter traços andinos, as pessoas não acreditam no Brasil que ela é argentina, e fala, ah não, você é boliviana, você está querendo se passar por argentina, mas você não é. Também tem outro caso de uma mulher migrante peruana, que ela também ela se auto-reconhece como indígena andina, e que fica muito incomodada toda vez que as pessoas perguntam se a filha dela é japonesa. Tipo, por que tem que me perguntar o que a minha filha é? Tipo, enfim, isso foi o que me chamou a atenção, como alguns traços podem indicar nacionalidade, ou então a nacionalidade, por exemplo, no caso da mulher argentina, indica que ela não poderia ter esses traços, né? Então agora pode passar pro próximo. Bom, então a partir um pouco dessas inquietações, essas questões que apareceram, eu proponho nesse projeto pesquisar os processos tanto de auto-identificação quanto de hetero, estou chamando de hetero-identificação também essas leituras que elas recebem, né? E as formas em que elas vivenciam, resistem e negociam essas categorias, tanto na sociedade de residência quanto na sociedade de origem, né? Porque isso a partir da teoria das migrações transnacionais, que aqui já foi falado bastante durante o evento, as pessoas, né, participam das duas sociedades, ou às vezes de mais sociedades ao mesmo tempo, e como que elas isso, negociam ou lidam com essas diferentes identificações nas diferentes sociedades, né? Também eu parto da perspectiva interseccional. Especificamente, eu vou usar a teoria da After Bra, que ela foi orientada do Stuart Horn, né? E aqui no Brasil, a Adriana Piscitelli, que elas vão pensar a interseccionalidade não apenas como a intersecção de uma maneira mais fixa, mas a prática articulatória, e a partir delas focarem nessa questão da prática articulatória entre as diferentes categorias, elas conseguem colocar talvez de uma forma um pouco mais mais evidente essa questão de que as categorias não são fixas, de que não é uma superposição de categorias, mas é justamente como em cada contexto essas categorias vão se articulando, né? Me parece que é uma forma que dá um pouco mais de mobilidade assim, a forma como elas pensam a interseccionalidade, e também porque elas vão pensar como cada uma dessas categorias, ao mesmo tempo, são construídas a partir da articulação. Cada uma dessas categorias é produzida interseccionalmente. Então, para pensar isso que eu estava falando antes, as situações que o campo me trouxe, elas também vão pensar, essas autoras, como o gênero é construído também a partir da raça, a raça é construída também a partir da nacionalidade. Tipo, a própria construção da categoria já é construída de maneira interseccional, portanto, não é nada fixo, né? E tudo isso também a partir da perspectiva da comunicação intercultural, aqui do grupo e do professor Mohamed, também como uma forma de pensar a metodologia, né, claro, mas também pensar justamente nessas grades simbólicas que entram em contato a partir da migração e como essas grades podem coincidir ou não, né, nesses casos aqui que eu estou apresentando não coincidem,
mas como que as pessoas transitam por essas grades também. Essas grades são grades no sentido mesmo restritivo, de enquadramento, ou podem ser também um pouco mais fluídas, assim, como que isso me interessa pensar. Pode passar para o próximo? Por favor. Eu trago mais alguns depoimentos, assim, que colocam essas questões. Esse depoimento aqui é da Flor, acho que eu já apresentei para o grupo esse depoimento, porque me parece muito representativo, assim, dessa questão. A Flor é uma migrante peruana, que ela comenta que numa situação, né, numa feira, ela estava conversando com uma pessoa brasileira, e que a pessoa pergunta em que trabalha o esposo dela, e ela responde que o marido trabalha no consulado. Aí a pessoa não entende, pergunta, costurando? Ela responde, não, trabalha no consulado. Aí a pessoa responde, ah, costurando pro consulado? E aí ela fica, como assim? Tipo, eu estou falando que trabalha pro consulado, e a pessoa, eu aqui cortei uma parte, né? Ela fala, aí insistindo em que só podemos ser costureiros, mas aí parece como que os traços andinos, ela se auto-identifica como indígena andina, indicaria a nacionalidade, e por sua vez a nacionalidade indicaria o nicho laboral, né? Aí pode passar para o próximo. Ai, um minuto. Pode passar para o próximo, por favor. E esse é outro depoimento da Luna, colombiana, que ela fala que a categoria de parda para ela não faz muito sentido, mas é a única categoria que aqui ela acha mais ou menos que poderia se encaixar, assim, mas ela fala, não é muito significativo para mim, ou seja, não tem a ver com como eu me considero, mas como um nativo me considera, como me considera o país que está me acolhendo. Então, bom, um pouco para marcar também como são essas leituras da sociedade de residência. Como eu tenho um minuto, vou lá, pode passar. E aí eu acabo então com a partir de tudo isso. Tem aí a parte do mapa conceitual, mas a gente pode talvez discutir depois. Mas a partir de tudo isso eu chego nessas perguntas, que são as que vão orientar a minha pesquisa, que são essas, então, tá bom. Já tocou o final. Mas basicamente é isso. Pensar um pouco como se dão essas negociações aí, porque entendo que não só elas vão aceitar, elas também vão resistir, mas também vão negociar, também vão levar isso para a sociedade de residência. E, enfim, a minha ideia é pensar um pouco exatamente esse ponto das negociações identitárias. Muito obrigada, Tony. Agora a gente vai ouvir a Thaís. Boa tarde a todos. Eu sou a Thaís, sou mestre em Justiça e Segurança pela UF, doutorando em Antropologia. Hoje eu trago, né, esse artigo, se você é francesa ou brasileira, né, sobre a vivência de mulheres migrantes na França. E esse artigo ele parte da minha pesquisa de mestrado, onde eu tenho um contato com vários interlocutores migrantes no Hemorrio, né, e discutindo o acesso à saúde desses migrantes. E a partir dessas interlocuções, eu tive contato com uma interlocutora brasileira, que atualmente ela reside na França, e aí, diante desse, ela conta, né, a história dela de vida, né, para mim, e eu identifico uma questão de identidade, porque ela vai para a França, a princípio ela migra, faz uma migração afetiva, ela migra para casar com um cidadão francês, né, e se descobre grávida nesse país, né, e quando ela se descobre grávida, ela já sai da situação de visto de turismo, então ela está sem os papéis e está numa migração que se torna, né, uma migração irregular. E, a partir disso, a filha nasce na França e começa uma discussão, né, durante a criação dessa filha dela, se a criança é brasileira ou francesa. Né? E daí parte o artigo de discutir a questão da identidade. Porque a identidade, a gente sabe que é implícita, né? Cada um pode se ver de determinada forma.
né, com contato com os grupos de migrantes, eu tive a oportunidade de escutar alguns. E alguns desses migrantes, apesar de já naturalizados brasileiros, ainda reforçam a sua identidade de origem, de seus países de origem, ou até do status de refugiado. E essa migrante, que eu vou chamar de Nádia, né, não é o nome dela, né, é um pseudônimo, né, é um nome fictício, ela tem essa filha e ela discute isso o tempo inteiro. É uma questão que permeia o lar dela o tempo inteiro, porque ela valoriza a questão da identidade francesa, né, dessa filha nascer na França, e ao mesmo tempo ela valoriza a cultura brasileira. Então, eu brinco que ela tem uma identidade pragmática, porque a identidade pragmática, que eu digo, é a identidade na forma legislativa, né? Quando ela quer acessar os direitos na França, a educação, a saúde, etc., ela reforça que a filha é francesa, apesar de legalmente ainda não ser. E quando ela quer reforçar a identidade afetiva, ela ensina a cultura brasileira, insere na vida da menina a questão musical, e ela passa a ensinar toda a questão da identidade brasileira, ela valoriza a identidade brasileira. E aí, a partir disso, eu falo da identidade como uma alegoria, onde o migrante, a identidade não é apenas o estado social, mas ela necessita de um pertencimento, né? Um pertencimento àquela nação. Ela não basta apenas a legislação, tem um sentimento, tem uma sensação de pertencimento àquela cultura. E a Nádia, né? Ela, apesar de estar na França já há 9 anos, ela ainda reforça a sua identidade brasileira, apesar de ter o desejo de se regularizar, né, de se tornar uma cidadã francesa naturalizada, né, ela ainda tem muito forte a cultura brasileira nela. Então, o interesse dela é apenas pelas questões de direito. Ela quer se tornar brasileira, se tornar francesa para poder acessar os direitos, que ela vive uma vida, né, de algumas dificuldades, né, na França, relata alguns abusos, né, porque a história dela é muito complexa. Né? Ela migra para poder viver um casamento feliz e esse casamento, ao longo desses 9 anos, se transforma e ela não vive mais essa relação feliz. Mas, ainda assim, ela prefere estar nessa condição, né, de viver sobre abusos, em troca de, daqui a alguns anos, né, a filha se tornar francesa, em razão de ter nascido lá, né, e as questões legislativas, para poder viver uma vida melhor. Então, assim, o objetivo desse artigo é principalmente discutir, né, essa questão da representação social e até onde os estigmas, os simbolismos envolvem a questão da identidade e como o migrante se vê estando fora do seu país. E no caso da Nádia, né, ela reforça junto com a filha, ela faz essa mistura, né, da cultura francesa com a cultura brasileira, mas na verdade a identidade dela vai ser sempre um marcador social, né? Ela nunca vai ser nem totalmente francesa, nem totalmente brasileira, porque se ela estiver no Brasil, as pessoas vão olhar para ela e vão entender: não, você não é brasileira. Se ela estiver na França, as pessoas vão olhar para ela: não, você não é francesa. Então, existe todo uma questão de ressignificar, né? Ressignificar essa questão da identidade, porque a gente não basta a questão só legislativa. Às vezes as pessoas entendem, o migrante, né? E aí talvez eu não tenha lugar de fala porque eu não sou migrante, né? Mas diante dos relatos, das interlocuções que eu tive acesso, eu tive essa sensação de que o migrante, ele não quer que apenas a lei de imigração, que foi um avanço, né, para os migrantes, que trouxe, que parou direito,
mas só isso não é o suficiente para que ele se sinta um nacional e que abra mão da sua identidade de origem, né? Porque essa questão da identidade, ela envolve outras questões que também tem a questão do sentimento de como o país acolhe esse imigrante, né? E a Nádia, apesar desse sonho, né, de estar na França, de se tornar francesa para viver uma vida melhor, ainda assim ela não se sente acolhida. Ela está presa na França, né, por razões legais, mas ela quer ter essa cidadania francesa para acessar os direitos, mas ela também alimenta o sonho de voltar ao Brasil e da filha conhecer os parentes. E aí eu trago, né, esse artigo para a gente poder refletir sobre a questão da identidade, como que, não é uma coisa fixa, né, que basta estar disposta na lei e que é aquilo, é concreta. A identidade, ela é muito mais que isso. Essa é a minha apresentação. Estou à disposição para perguntas. Muito obrigada. A gente vai passar agora para a Daniele. Por favor, Daniele. Já tenho perguntas também. Boa tarde, eu sou a Daniele de Santos de Souza. Já é a minha segunda vez aqui no simpósio, a primeira vez foi em 2019, quando eu estava iniciando meu doutorado. E agora eu retorno aqui para o simpósio, trazendo um pequeno recorte do que foi que resultou naquela discussão lá em 2019. Então, para mim é uma alegria grande estar aqui. Obrigada. A minha pesquisa é sobre as narrativas de mulheres refugiadas sírias, e essas narrativas em livros, em autobiografias e biografias. E de onde que surge essa provocação em mim, enquanto mulher também, em querer investigar, estudar as autobiografias de refugiadas sírias. A partir do momento que eu notei, lá no mestrado, quando eu investiguei essa obra que está bem aqui embaixo, eu venho de Alepo, foi uma das primeiras obras, logo assim, após a questão da migração do refúgio sírio, da crise humanitária, todas aquelas questões na esteira da guerra na Síria, né? Quando o Jorge Assoma publica a obra dele, é como se eclodisse um mercado editorial. E essas obras, todas essas daqui e muitas outras, elas passam então a compor esse mercado editorial não mais como simples obras literárias, mas como produtos. Produtos que vão tratar essa questão do refúgio sírio e, enquanto produto, elas vendem a dor dessas pessoas e enriquece alguns. Mas, por outro lado, também podem provocar a questão da solidariedade, as práticas humanitárias naquela sociedade de destino. Eu escolhi para o doutorado três obras, que são essas daqui. A primeira obra é Nujin. Optei por essa obra porque ela é coautora, porque são comercializadas como autobiografias, mas a gente fica na dúvida. Quem de fato escreveu? É de fato aquela foi a refugiada síria que contou aquela história? A mão que estava na caneta é de quem? Então, a coautora é a Cristina Lem, que também escreveu, em conjunto com a Malala, a obra da Malala. Nujin é uma adolescente cadeirante, e essas histórias também elas são sempre marcadas por uma excepcionalidade. Todas as histórias comercializadas nesse mercado editorial tem uma questão assim, excepcional. É uma história que, nossa, é alguém que é uma cadeirante, no caso da Nujin, no caso da Yusra Martini, uma atleta olímpica que, inclusive, nadou aqui nas Olimpíadas de 2016. No caso da Doal Zamel, é uma mulher que, inclusive, a obra dela deveria virar livro. O Steven Spielberg comprou os direitos para fazer o filme, né, do livro. Mas teve uma questão por conta da produtora, que não era uma mulher árabe, e daí provavelmente não vai mais virar filme, embora ele ainda detenha os direitos, como eu disse. São produtos dentro de um mercado, sempre para enriquecer alguns e outros. No caso lá da Doal Zamel, como eu estava dizendo, qual que é a excepcionalidade da história dela? Ela é uma garota jovem que sai
da Síria com o noivo, antes disso, na guerra. Ela foi uma combatente lá na guerra da Síria, não assim uma combatente de fato que empunhou armas, mas que foi para os protestos, principalmente na Primavera Árabe. E ela não queria se casar, embora na obra há uma romantização dessa história, e então ela se apaixona pelo noivo. Quando, se você ler com atenção a obra, você vai entender que não, que ali não existia essa história de amor que a obra tenta demonstrar. Mas por que a obra interessou Steven Spielberg? Porque na narrativa da obra existe uma cena muito semelhante à do Titanic. Quando a dor está na boia, e aí o bassin está ali, o noivo dela, e ela vê ele afundar no mar. Que é uma cena que remete muito diretamente à cena do Titanic. E a Dora não sabia nadar, ela fala da travessia, o barco que eles estão, ele é atingido por piratas, e daí ela fica à deriva no mar, em uma boia, sem saber nadar, e ela é uma das poucas sobreviventes, inclusive ela salva uma criança que colocam ali também com ela na boia. E por isso que a história dela é excepcional. E o que eu analiso, de fato, nessas obras? A hipótese que eu levanto é a de que... Pode voltar um pouquinho? Há uma trajetória demarcada nessas histórias que constrói o refúgio sírio como a migração forçada do Oriente Infernal, porque todas as vezes em que essas obras falam do Oriente, da Síria, há sempre a questão da religião, a questão da guerra em si, e partem para o Ocidente paradisíaco. E por que eu utilizo essa questão do inferno, paraíso? Porque essas narrativas elas são construídas como um começo, que é nesse Oriente Infernal, um meio, que geralmente é durante essa travessia, e o paraíso, já que as histórias elas encerram quando essas pessoas chegam ao Ocidente. E como nós estamos vendo ao longo desses dias, as histórias dessas pessoas elas não terminam com a chegada no Ocidente. Há uma série de questões que não são levantadas nessas obras, a não ser na história da Yusra Mardini, que ela coloca de uma forma mais crítica a questão do acesso à educação, a acesso à moradia, e de como ela se sentia também inferiorizada dentro dessa sociedade por ser uma refugiada. Tanto é que na obra dela, da Yusra Mardini, que é a nadadora, ela diz que o sonho dela era ser uma atleta olímpica, representando a Síria. Quando ela recebe o convite para participar do Comitê Olímpico, ela não quer, porque ela não quer participar no time dos refugiados, porque a identidade dela é de uma mulher síria, que a vida toda dedicou sua vida à natação e queria representar a Síria e não podia. E aí então a treinadora convence, fala que então é uma oportunidade para ela demonstrar ali de uma forma como ativista de fato, e não mais apenas como nadadora olímpica, a questão dos refugiados. E então ela é convencida a vir para o Rio nas Olimpíadas de 2016 dentro do time dos refugiados. E nessas obras eu vou analisar também o discurso neo-orientalista, né? E quais são os efeitos de sentido que nós encontramos, né, nessas obras? Essa construção da Síria, e aqui eu coloco o Oriente, já pensando lá em Hamid Abbasi, na tese do Said, que constrói esse Oriente como um lugar inferiorizado, dentro dessa dinâmica da tradição eurocentrada. E elas constroem também uma narrativa feminina do refúgio, de como é ser refugiada, mulher, adolescente, muçulmana em outro país? Todas essas marcas identitárias são também demonstradas no livro, principalmente quando elas vão falar da questão do véu em outros países. Em uma das cenas da obra da Yusra, por exemplo, ela vai narrar um momento em que uma das outras refugiadas que estão ali fala: eu preciso tirar o véu porque nós vamos chegar lá e aí depois nós vamos para a França, não vou poder mais utilizar o meu véu. E aí ela fala um pouco dessa questão de o que é ser livre, né? Será que eu estou sendo livre lá? O que é ser livre de fato? E entre a excepcionalidade e a romantização da dor alheia, essas obras são construídas. Quando eu falo de romantização da dor alheia, eu coloco lá na minha tese
aquela discussão da Susan Sontag, diante da dor dos outros. Por que, que essas obras vendem tanto? Porque elas romantizam essa dor. As pessoas querem ter contato com essa dor, com a mesma ânsia, muitas vezes, que elas querem assistir no noticiário uma criança lá na praia, como foi o caso do Alan Kurt, que foi uma imagem muito emblemática, que foi comercializada também de diferentes formas. As pessoas querem consumir essa dor também por uma aí já é o que Bauman coloca, uma saciação da sua, do seu, como que eu vou, ai, um minuto, da sua individualidade enquanto ser humano. Bom, eu vou entrar em contato com essa dor e depois eu fecho esse livro e eu me sinto tranquilo porque eu não passo por isso. E também, de uma outra maneira assim, mais positiva, elas podem também incentivar as práticas humanitárias e solidárias. Só para finalizar, eu vou colocar aqui algumas das interpretações possíveis, tá? E eu sei, aqui no slide fiz questão de colocar fotos em que elas publicam nas redes sociais delas, porque elas não querem ser identificadas como pessoas que estão em sofrimento e nada disso. Essa daqui é a Ilustra Martini, por exemplo. Note que as trajetórias são complexas e há enunciados que desafiam a noção de um ocidente paradisíaco. As pesquisas aqui apresentadas também demonstram isso, que quando a pessoa chega naquela outra sociedade, não há um final feliz, nem sempre existe esse final feliz. Em Borboleta, que é o livro da Yusra, as múltiplas verdades sobre o ocidente são apresentadas de forma mais ativa, ou ativista, como ela mesma coloca. De modo a apresentar que, embora o Ocidente seja o lugar em que buscam a paz, pode também ser o lugar em que os refugiados são desumanizados, por serem quem são, pessoas em busca de refúgio. É isso, muito obrigada. Agora a gente vai ouvir a Erika. Boa tarde a todas, todos, todos. É um prazer estar aqui dividindo com vocês a nossa incipiente experiência de pesquisa com migrantes sobre a perspectiva da saúde pública. Eu sou Eda, sou professora e pesquisadora do programa de pós-graduação em saúde pública da ENSP Fiocruz, Escola Nacional de Saúde Pública. E, na verdade, essa pesquisa ela surgiu a partir de uma chamada dentro da Fiocruz, que propõe uma parceria FAPERGS-Fiocruz, na verdade. Fundação de Apoio à Pesquisa do Rio Grande do Sul. E, por conta disso, nós, então, fizemos uma interlocução com pesquisadores, né? Com os quais eu já tinha contato e alguma experiência de trabalho, e propusemos, então, articular uma pesquisa que já vinha sendo desenvolvida lá no Sul, em parceria com o Roraima, e aí nós incluímos, então, o Polo Rio de Janeiro, também nessa pesquisa. E ela tem como foco, no nosso caso, um olhar sobre as políticas públicas, especialmente da área de saúde, voltadas para essa população, né? Que consiga atender seus desejos, necessidades de saúde, trabalho e bem-viver. Então, essa equipe ela é grande, assim, tem até mais gente, né? Porque, na verdade, são três polos distintos, né? Porto Alegre, Boa Vista, Rio de Janeiro. A próxima, por favor. Então, isso, digamos assim, é senso comum. A gente um pouco já sabe da importância, especialmente para a área de saúde. Houve um boom a partir de 2015, com a chegada dos venezuelanos, e uma demanda muito grande em torno do SUS, né? Na verdade, o SUS ele não estava preparado para acolher, né, a quantidade de pessoas migrantes que atravessaram as nossas fronteiras. E aí, então, começou-se, dentro da área de saúde pública, saúde coletiva,
uma discussão em torno dessa problemática. Pode passar a próxima. Por que que nós escolhemos, então, trabalhar com as mulheres, né? A nossa pesquisa, ela é voltada para as mulheres, porque a gente sabe que, primeiro, pelo já notório conhecimento do processo de feminização das migrações, né? Não só aqui, mas no mundo também. Principalmente são as mulheres, né? As crianças que vêm acompanhando as mulheres e os jovens e adolescentes. E o nosso foco sobre a mulher tem a ver com o nosso interesse específico de pesquisa. Eu sou da área de saúde do trabalhador e a gente, dentro dessa área, tem desenvolvido alguns estudos em torno das questões de gênero e trabalho. E, do mesmo modo, a Simone Paulon, que é a coordenadora, junto comigo, né? Ela tem uma forte atuação, ela é da área de psicologia, e tem uma forte atuação em torno das questões de gênero. Então, diante desse cenário migratório e das expertises, né, do grupo, nós voltamos os nossos olhos para as mulheres migrantes, né? Porque além das dificuldades, né, do processo migratório, tem todas as sobrecargas de atividade doméstica, cuidado com filhos, familiares, desemprego ou emprego precarizado, né? E muita falta de apoio social por conta dessas violências de gênero, das culturas patriarcais, coloniais e racistas dos nossos países, né? Fortemente no Brasil. Pode passar o próximo? Objetivo. Então, nosso objetivo, ele toma a questão da saúde, trabalho e bem viver como foco, estruturando sob o objetivo geral de compreender subjetividades, estratégias de produção de saúde e resistência às opressões de gênero, raça e classe de mulheres migrantes e refugiadas nas três cidades, Porto Alegre, Rio e Boa Vista, a partir de uma proposta metodológica que favoreça a interculturalidade, a inclusão e participação dos sujeitos na produção de conhecimento. A gente resolveu trazer aqui a discussão com vocês, mais a questão realmente do aporte metodológico, porque a pesquisa ela foi aprovada em junho, nós demos início em julho, então ela ainda está começando, a gente ainda está se estruturando. E os polos têm se reunido exatamente para discutir a melhor forma de abordagem das mulheres migrantes nos distintos cenários, né? Sul, Sudeste e Norte, e de que forma a gente pode fazer isso sem ser numa perspectiva de simples uso de coleta de informações, né? Que tradicionalmente a gente observa, né, sendo desenvolvido. Então, nós somos um grupo de pesquisa multicêntrico, conforme eu já falei, e temos diferentes origens e formações, né? Então, nosso grupo tem desde aluno de iniciação científica, até pesquisadora sênior, no caso, pessoas de serviços, algumas mulheres migrantes, que estão fazendo parte, inclusive, são bolsistas de pesquisa. E das diferentes áreas, medicina, psicologia, enfermagem, comunicação, educação, direito, relações internacionais, serviço social, e algumas áreas. Quais são os nossos desafios? Exatamente a nossa maior dificuldade, que é construir uma proposta metodológica que favoreça essa interculturalidade e promova a compreensão dessas estratégias de produção de saúde e resistência às opressões de gênero, raça e classe dessas mulheres trabalhadoras. Como vamos implementar, então, procedimentos metodológicos que possam fugir dessa lógica extrativista, né? E que, de fato, consigam favorecer a inclusão e a participação das migrantes desde o planejamento, né, da pesquisa, no seu desenvolvimento,
na sua avaliação, na avaliação do processo, e, finalmente, que promovam a saúde dessas populações, né, nesses três polos distintos. Então, a pesquisa ela está sentada com uma perspectiva de pesquisa e intervenção participativa, ancorada na cartografia, né? E a cartografia ela não se sustenta na representação do objeto, né, a ser investigado, e, na verdade, ela se preocupa muito mais em acompanhar os percursos e os processos de produção, né, da pesquisa e dessa conexão em rede, né, desses rizomas. Né. Então, a realidade se projeta como um mapa móvel, diverso, em linhas, num constante rearranjo, né, tal como placas tectônicas, né, que vão se acomodando. E a gente se baseia muito na obra do Deleuze Guattari, Eduardo Passos, Kastrup, que é da própria UFRJ. Então, o que a gente quer é superar nessas propostas, né, de mais dicotômicas, né, de sujeito-objeto, ação-reflexão, pesquisador-pesquisado, né, característica das metodologias da ordem positivista, né, que, de certo modo, elas acabam reproduzindo hierarquias sociais supostamente portadores de liberdade. Então, o nosso método... acho que pode passar para adiantar um pouquinho. Uma fala ali do Edu Passo e da Regina Benevides sobre a cartografia. Eu acho que nós estamos num momento assim, bem ímpar, porque muito recentemente, no mês passado, se não me falha a memória, o governo federal instituiu um grupo de trabalho para elaborar a política das populações migrantes, né? Isso mesmo. É. Então, houve uma grande mobilização, porque, num primeiro momento, esse grupo de trabalho ficou muito fechado em torno das instituições e dos serviços e das instâncias do próprio governo federal. E aí houve uma grita, obviamente, né, dos próprios migrantes querendo participar desse processo, no sentido de fazer valer, né, os seus interesses, as suas necessidades, os seus desejos, que é um pouco a nossa lógica, né, nossa perspectiva daquilo que a gente quer alcançar com a nossa pesquisa, apesar de saber claramente que é um grande desafio, né, inserir essas pessoas, essas mulheres migrantes, como sujeitos de fato da produção de conhecimento. Então, acho que, não sei se pode passar o resto, que é tudo. A gente quer, na verdade, tentar desconstruir, né, esses mecanismos, esses estereótipos, mecanismos racistas, preconceituosos, discriminatórios, e evitar a todo custo a marginalização do outro em posição da cultura hegemônica, considerando as culturas e, portanto, o modo de ser e estar no mundo como fenômenos diversos, dinâmicos e sempre desafiadores. Né? Eu até, assim, com todas as falas aqui das outras pesquisadoras, eu me identifiquei com várias questões. Primeiro, com essa questão dos estereótipos, né? Eu acho que a gente lida muito, a gente tem uma forma de olhar o migrante que é muito estereotipada e a gente tem que quebrar. A questão das identidades também é outra questão relevante. Nós, recentemente, tivemos um debate bem grande dentro do grupo, que nós íamos aplicar um formulário que os migrantes deveriam se identificar de acordo com a sua raça-cor. E a gente colocou os parâmetros do IBGE, que são os parâmetros com os quais nós lidamos no próprio Sistema Único de Saúde. Né, até para orientar as políticas públicas. E os migrantes que participam do nosso grupo questionaram, por exemplo, mas o que é parda? O que é uma pessoa parda? Isso aí não existe. Na Venezuela não existe essa questão. Eu acho que... Então, assim, eu acho que são muitos desafios para a gente conseguir
se aproximar dessa problemática da migração, se aproximar da vida dessas mulheres e, de fato, conseguir incorporá-las à pesquisa. Isso acho que é o nosso desafio. Obrigada pela oportunidade de dividir com vocês. Que mesa linda. Eu já estou aqui planejando marcar reunião com ela, porque ela é da Rede da Maré, com você, porque eu também sou da Fiocruz. Então, foi uma mesa... E daí fiquei pensando que acho que ninguém nunca mais vai ler um livro ou assistir um filme, né, da mesma maneira, depois de ouvir a apresentação da Daniele. Porque me parece que a questão que perpassa, né, tem muito a ver com os espaços de escuta que a gente tem, né? Então, assim, até que ponto as pessoas que estão sendo impactadas pelos processos conseguem esses espaços, como é que isso está sendo trabalhado, quem é que ganha com isso, né? Como é que a gente, de fato, coloca, desde o início, porque uma coisa é porque a participação, por exemplo. Participação na pesquisa, a gente fala, principalmente participação infantil e juvenil, né? Você já apresenta algo pronto para daí participar, né? Muito difícil encontrar quem, de fato, consiga desde o início, desde a concepção da pesquisa, né? Acho que isso é um desafio grande, assim, né? E só a pessoa pode dizer, né, como ela se enxerga, né, Cori, assim, de fato. E, bom, então eu tenho perguntas, mas eu vou abrir para o público, que eu acho mais justo. Gurias, que baita mesa, assim. Eu adorei todos os trabalhos e me identifiquei com muita coisa, porque eu também tô finalizando minha dissertação e ela envolve, quando tu falaste dos livros, o livro também é uma mídia, né? E aí envolve essa questão do tratamento midiático das migrações, como que alguém escreve, porque tu não sabe quem é, né? Como tu falou, tu não sabe se a caneta tá na mão da migrante, da refugiada, ou se tá na mão de alguém que escreveu, né? Como que se contam essas histórias? E aí, tanto teu trabalho quanto da Thaís também, da Cori, falam muito sobre identidade, né? E como que essas pessoas se identificam com o que a sociedade fala, com o que a mídia fala, com o que o outro fala sobre mim, né? E aí uma coisa que me chamou muita atenção foi no trabalho da Cora, que essa questão da migrante, que ela não pode ter um esposo que trabalhe no consulado, né? Ela talvez tenha que ser casada com alguém que seja muito vulnerável. E isso apareceu na minha pesquisa também, Cori, que... Quando eu entrevisto uma migrante, ela fala que, quando ela comenta com as pessoas que, além de ela ter um negócio dela, ela é venezuelana, e ela tem um negócio de empanadas e tequenhas e comidas venezuelanas. E quando ela fala para um jornalista que ela também é mestrando e o marido dela é doutorando, sempre tem um pé atrás. Como assim? Vocês não têm esse negócio? Vocês não estão sobrevivendo do seu negócio? Ela fala, não. O negócio é uma questão adicional. A gente está aqui no Brasil, viemos como refugiados, mas somos mestrando e doutorando, né? Então, parece que sociedade, mídia, até a gente, parece que sempre tem que vulnerabilizar um pouco mais, né? Não basta a questão do migrante já estar em uma situação de diferentes vulnerabilidades, né? Que não quer só dizer econômica, social, enfim, mas parece que sempre tem que vulnerabilizar um pouco mais. Mas a questão que eu trago é até para todas, assim, mas talvez principalmente para ti, que está começando o processo e está falando em auto-identificação e auto-identificação de migrantes, até quando que a pessoa é migrante? Né? Que isso apareceu também na minha pesquisa e é uma questão que eu discuto com os meus entrevistados, porque lá no final, depois de eu falar de mídia, essas pessoas se identificam com o que a mídia fala sobre migração em geral, sobre o seu país, etc. Lá no final eu pergunto, tu te identifica como um migrante, como um refugiado, ou uma migrante, uma refugiada, ou tu não tem identificação com nenhum desses termos, né? E dos 6 entrevistados, eu vou chegar em 9, mas eu já entrevistei 6, 2 deles falaram, não, eu sou um estrangeiro. Sou um estrangeiro no Brasil, tô há 14 anos aqui, eu não sou um migrante. E tem toda uma explicação de por que ser um estrangeiro, né? Mas aí com alguns, com 2 pessoas especificamente, eu consegui continuar na discussão de até quando que tu é considerado um migrante, né? E aí me coloquei um desafio da minha dissertação de reescrever os perfis das pessoas
a partir, porque primeiro elas fazem um perfil e depois, ao longo da entrevista, elas vão falando tanta coisa que dá para completar o perfil delas, né? Dessa questão de uma me diz assim, eu sou uma refugiada, mas eu escolhi migrar para o Brasil. Então, eu estou na identificação de refugiada como uma migrante por ter tido uma escolha e, às vezes, eu me sinto uma estrangeira. Então, passa por tudo. Né? Então, eu não sei se vocês também passaram por isso nas conversas, com a pesquisa, pensando numa identidade hifenizada, né, que a pessoa é franco-brasileira, brasileira-francesa, né, mas é essa questão de até quando que a pessoa é migrante, se a gente consegue pensar nisso, até se a migração acaba, porque a identidade, a referência ou o sotaque, ele está sempre ali, né, mas até quando que a gente considera, ou que as pessoas se consideram migrantes, e pensar nessa questão de ser um estrangeiro também. Quem quer começar? A tua tem a ver com essa? Não. Então, acho que a gente vai posso responder agora. Então, super obrigada pela pergunta. Acho que é super fundamental, assim, várias coisas. Quando que a pessoa é migrante, eu acho que é isso. Cada pessoa pode definir isso de formas diferentes, explicar isso de formas diferentes, mas eu acho que, como a gente vem discutindo no nosso grupo, você nunca deixa de ser. Não importa se você fala a língua perfeitamente, se você já está aqui há 50 anos, você passou a maior parte da sua vida num país. Mas esse processo, né, pensar a migração, uma coisa que a gente tem discutido ultimamente, pensar a migração como um processo inacabado. Se você sai, mas nunca vai chegar, né, a um lugar. Não tem essa, como o professor cita a Júlia Cristela falando, embarcar num barco que nunca vai... Né, e então acho que isso é uma questão. Outra questão que fiquei pensando é como cada uma dessas que você falou, né, migrante, refugiado, estrangeiro, a gente poderia somar outras, tipo expat, que é mais cool, sei lá, tipo, coisa assim. Cada uma dessas tem sentidos associados e acredito que em cada, talvez em cada sociedade de residência isso possa mudar um pouquinho, mas são sentidos associados a cada uma dessas essas identidades, né? Então, a pessoa pode não querer se reconhecer assim, porque isso significa, sei lá, diferentes coisas em diferentes contextos, né? Ou também, como a Thais estava falando isso, em algum momento pode me servir para alguma coisa, eu vou utilizar isso como estratégia. Eu acho que é muito nesse sentido, mas assim, a migração, eu acho que eu concordo bastante com essa ideia de que é um processo que nunca acaba. Mas é isso, cada pessoa pode pensar isso de maneiras diferentes. Não sei se responde. Eu tenho uma pergunta complementar para vocês, na verdade, porque tem uma questão jurídica, né? Então, assim, quem já fez processo, por exemplo, de resgate de cidadania, né, pelos antepassados, sabe que se algum antepassado seu se naturalizou, os descendentes perderam a chance de acessar essa cidadania, por exemplo, para alguns países. Então, assim, porque eu li outro dia um livro que defendia, né, essa naturalização, o processo de naturalização das crianças, e até que ponto isso é vantajoso, de fato, né? Porque, assim, pode haver perdas nisso, nesse processo, mas também dá acesso a você votar, não é isso? Então, assim, a você participar da vida pública de outra forma. Então, também tem questões, vamos dizer, legais que perpassam a subjetividade, né? Não é só uma questão de como eu me enxergo, e sim também como eu tô lá no registro, né? Então, assim, ser solicitante de refúgio, você precisa ficar nesse papel de fragilidade, de vulnerabilidade, pelo menos até obter o refúgio, né? É um papel, inclusive é um lugar que é oposto ao que a gente tenta fazer em termos de saúde mental, né? Que é da pessoa conseguir trabalhar e sair, né? Enfim, trabalhar com trauma. O processo de refúgio, ele te deixa nesse lugar do trauma, ele te deixa no lugar da vulnerabilidade, ele exacerba isso, né? Quanto mais sangrento, provavelmente mais fácil de você obter refúgio. Tem isso também, então, essas coisas eu acho que perpassam, não sei se... Bom,
querem responder? Então, eu compartilho do pensamento da Cori. Eu acho que essa questão do migrante, ela, como eu havia dito, né, é muito pessoal. Nas minhas interlocuções, eu conheço naturalizados que se dizem refugiados, que se sentem refugiados. Então, é muito pessoal, né? Eu acho que passa pelos processos das vivências de cada um, de como foi vivida essa migração. E, às vezes, essa categoria que a pessoa se encaixa, que o migrante se encaixa, também pode ser uma categoria de resistência. Né, que ele se enxerga naquele lugar, apesar de já ter se regularizado, né, pela legislação e ter passado por todo o trâmite burocrático e as dificuldades de se naturalizar, né, porque existem N dificuldades. Né. Inclusive, há pouco tempo eu fui a uma palestra e tem a questão dos antecedentes criminais, né, que é uma questão. E eu acho que o migrante, ele vai se considerar migrante sempre, né? E vai perpassar muito pelas vivências, né? A categoria que ele vai se encaixar, eu acho que é muito de acordo com o que ele viveu nos processos de chegada ao Brasil ou a algum outro país. Só complementando aqui, tem um ponto que você falou sobre a questão do refúgio, quanto mais sangrento, mais... E aí, você comentou sobre a questão de resistência. Eu acho que... Quer falar no microfone? Não, fica tranquilo. Vocês estão me ouvindo? Sim. Enfim, tem uma questão aqui que eu acho que também é o contrário. Lá no Ados, que é onde eu trabalho, assim, há muitas pessoas que não querem ser chamadas de refugiados. Quer dizer, querem falar assim, ah, não. Quer, vai no lugar contrário à resistência. Vai no lugar, porque assim, não quero entrar nesse estigma. Porque, na verdade, é uma condição administrativa, jurídica, né? Para você ter um visto, ter uma acolhida ali. Mas que já começa a ser carregada de algum estigma, enfim. Então, já alguns alunos lá já falam assim, ah, não sou refugiado, sou migrante, ou sou estrangeiro, usam outras palavras, mas também já existe um caminho contrário também. E também o próprio Estado limita essa categoria, né? Porque nem sempre o migrante, ele chega, por exemplo, na Polícia Federal para pedir um refúgio, e lá o servidor vai dizer, não, você não é refugiado, você veio de navio, você sofreu. Ah, não, se você veio de avião na classe executiva, você não é refugiado, você não veio numa condição de vulnerabilidade. Então, às vezes, o próprio Estado limita as categorias que o migrante quer estar, né? Exato. Então, eu acho que não é uma coisa fixa e realmente é um processo que, dependendo de cada pessoa e da vivência de cada pessoa, ele vai ocorrer de forma diferente. Essa é uma pergunta, assim, complexa, né? Porque quando a gente pensa na categoria migrante ou no caso dos refugiados, já que as autobiografias com as quais eu trabalho são de refugiadas, eu acho que é importante nós pensarmos que essa não é uma categoria fixa. Ela é híbrida, se a gente for lá em Stuart Hall, quando ele fala das identidades híbridas, ela é também fragmentada. Então, eu posso ter dois refugiados, um do lado do outro, um vai querer ir contra e dizer que ele não é refugiado. Por exemplo, no caso das autobiografias, a Yusra Mardini, em dos trechos, em um capítulo inteiro, ela vai discorrer exatamente sobre isso, dizendo que ela não é refugiada, é uma condição. Porque para ela entende que aquilo ali é um momento que qualquer pessoa pode passar, não é o que a define enquanto pessoa. Ela, inclusive, fala disso. Qualquer pessoa pode se tornar um refugiado um dia, então não coloque em mim esse rótulo, já que um dia você também pode carregar esse rótulo. E exatamente por não ser uma categoria fixa, é que nós também devemos entender que hoje, essas pessoas, por estarem em uma determinada sociedade, podem ser entendidas como refugiadas, porque é uma condição. Mas quando elas retornam, quando elas vão para um outro lugar, pode ser sim, que seja possível que ela não seja mais vista dessa forma. A depender de para onde ela vai, de quais são suas próprias próximas vivências. Ser migrante, sim. A pessoa sempre vai te reconhecer, seja pelo sotaque, né? E aí existem as outras questões, o preconceito linguístico de origem geográfica e tudo mais.
Mas eu entendo que não é uma categoria fixa, e por não ser uma categoria fixa, é difícil dizer até quando vai ser. Desculpa, vou falar só mais uma coisa. Até porque existe uma questão também jurídica, né? Por exemplo, na legislação brasileira, os haitianos, por incrível que pareça, eles não entram como visto de refúgio. Já os venezuelanos entram. É porque eles não querem. Não, é porque a gente não quer. É visto de acolhida humanitária que eles entram. Não, a gente não queria ser refugiado. Melanie, você quer aproveitar e falar sobre isso e já fazer a sua pergunta? Não sei. Mas deixa eu ser. Não, mas era um pouco isso. Eu acho que juridicamente essas coisas também são meio fluidas, assim. A própria classificação, por exemplo, os afegãos, eles não estão entrando também com visto de refúgio. Alguns conseguem, mas assim, não são todos. Já os venezuelanos, sim. Então, os sírios também. Então, assim, a própria questão administrativa. Então, isso gera também algumas questões de ordem bastante prática, por exemplo, de ter a Caritas não poder dar assistência, se não é refugiado. É uma questão, né? Peraí, tem gente na fila. Não, eu queria só completar. Desculpa, porque eu não queria perguntar. Eu queria só completar esse debate muito interessante. Que na verdade, o Sebastião tem razão no sentido seguinte: que na verdade, até a gente estava falando nisso quinta-feira passada, né? Que é imigrante uma categoria sociológica, estrangeiro um estatuto jurídico. Agora, dentro dessas categorias, você vê a Melanie, que acompanha a imigração haitiana por dentro, ela sabe muito bem que também tem esse status, que na verdade, e quem não é refugiado, eu não sou refugiado, quem não é refugiado não tem essa sensibilidade, mas a gente viu o tempo todo que o refugiado, ele, como falou a Daniele, quem falou que do trauma que continua com o refúgio, que eu acho que é uma fala muito bonita, que na verdade, mais a Gabriela mesmo, mais o cara continua no refúgio, mas aquele trauma continua trabalhando ele. Ninguém quer ser refugiado. Aqui no Brasil, no início a gente tinha um problema, os refugiados reclamavam de um detalhe semântico, a nossa relação com a língua, que eles não queriam mostrar carteira de refugiado, porque o brasileiro confundia refugiado com fugitivo. Ele dizia, está fugindo de quê? Você cometeu algum crime, por isso que está fugindo. Então você vê que tem essa linha transversal que é de ordem subjetiva também, mas aí tem também a questão interessante de onde você vê, por exemplo, essa questão da imigração. Você traz o caso francês, que é bem específico, que na verdade os franceses têm uma situação, têm um olhar tão complexo, tão fora do real, que só na França existe imigrante de segunda geração, imigrante de terceira geração, a gente não entende como. Que nem a costureira que a Cori contou, parece que o boliviano quando nasce, já nasce com a máquina de costurar. Ele não tem outra possibilidade de ser. Então, na verdade, mesmo sendo imigrante, o entendimento pela sociedade de recepção do que é imigrante, refugiado, o estrangeiro, inclusive, é outra. A França é uma, aqui é outra. Aqui, por exemplo, no Brasil, acho que o Brasil tem essa força de a palavra pode parecer negativa em outros contextos, mas aqui você tem uma máquina de assimilação muito forte. Aqui não tem, eu posso falar do a minha realidade pessoal, próxima. A minha filha nasceu aqui. Seria absurdo falar que ela é marroquina, de origem marroquina, não existe. Ela é brasileira, de origem, o pai dela é de origem marroquina e berbere, por acaso. Então, aí tem os meus sobrinhos em Nova York, por exemplo, que eles só se identificam como marroquinos. Não que tenha algum problema de inclusão, de jeito nenhum. Mas quando eu coloco a pergunta para ele, mas por quê? Cara, você nasceu aqui, você fala seu inglês. Não, aqui todo mundo tem uma comunidade. Eu também tenho que ter uma comunidade. Aí, meus outros sobrinhos que estão na França, por exemplo, que para eles o trânsito não é difícil, mas para eles é claro e evidente que são marroquinos. Mas é claro e evidente que eles usam o passaporte francês, o passaporte marroquino, já abandonaram há muito tempo. Então, eu queria só acrescentar mais uma camada para complexificar mais o que a gente está falando, que é realmente uma questão muito interessante. Você vê, tem o contexto, tem o semântico, tem o ideológico, tem o olhar do outro, que tem seu olhar subjetivo, nosso, mas como que o outro vê a gente? Eu vou chegar na França e dizer, eu sou francês, mas será que o outro me vê como francês? Acho que a Melanie
Desculpa, Melanie, vou pegar. Morreu furou a fila, mas ele pode, né, gente? Não. Melanie, Cata e Adriana. Tem uma pergunta, só observação. Aqui no Brasil é prova de brasilidade. Não, mas foi muito bom porque eu vou dar continuidade. Eu acho que em todas as suas pesquisas, assim, de uma certa maneira, cada um me tocou, né, tanto na minha própria pesquisa, tanto na minha própria experiência, né, pessoal e profissionais, acadêmica também. Justamente, enfim, só para Sebastião. Talvez eu respondi aí que um pouco a minha haitianidade, que nasceu de repente assim, né? E aí você viu, né? Falei, a gente, eu sou francesa, aí eu falei, francamente. Eu acho que eu tenho essa legitimidade, esse lugar de Fábio, que também vou acompanhar o processo, né? Dentro das discussões do novo projeto da lei, né, migratório, que nasceu em 2017, e aí os haitianos falaram, né, já que visto um problema de migração, né, na época, tinha uma resposta coletiva, né, dos haitianos envolvendo a embaixada haitiana na época, junto com a nossa querida Irmã Rosita, né, da igreja, como ia, e a gente pode discutir. Não, e aí, onde você justamente falou, né, eu estava lá junto com o Bob e o Chirubin, o embaixador, né, na época, e tinha falou, olha, irmãs, nós não somos refugiados, porque não somos, é isso aqui foi o Bob que falou, né. Não, eu parei na Retofilo, que é o baccalauréat, né, o Enem. Eu não sou, enfim, pesquisador, eu não sei ler um texto, eu não vou ler o texto da Convenção do Refúgio, mas não somos refugiados. E qual foi o propósito, enfim, qual foi a problematização, né, dessa questão? É que a questão da volta. Não é a questão do estigmatismo, né, da discriminação. Mas ninguém vai me impedir a voltar. Isso aqui volta justamente à questão do orgulho de ser haitiano. E quando você falou, né, eu esqueci seu nome, perdão. Marília. Você falou de, então, eu não sou migrante, sou expat, enfim, francês, residente no exterior, d'accord. Diáspora, não sei o quê. Na verdade, o haitiano vai falar o quê? Eu sou haitiano. Isso aqui é muito forte nessa questão do resgate da identidade, né? E para voltar um pouco à Thaís, que me tocou muito porque a questão do processo de naturalização para o melhor para minha filha, e porque também faz parte do meu imaginário do sucesso, né? Não, eu consegui lá na França. Mas imagina o quanto ela não está feliz. Enquanto o haitiano, ele vai se naturalizar brasileiro, e porque ele pertence à comunidade brasileira, tem um sentimento de ser brasileiro, e para novos partidos, e para ir na Europa, e para ir nos Estados Unidos, e para ir, porque, enfim, e aí, essa aqui é uma questão do passaporte, né, a Lady, né, não, como você chamava a menina venezuelana que trabalha sobre a questão do passaporte, né? Jocelyn. Isso, Jocelyn. E ela falou, não, então, a viagem ao passaporte, como justamente aquele o passaporte. No meu dia a dia, né, tinha um haitiano que vinha aqui me ver e falei, olha, meu passaporte está sujo. E, gente, caiu na água, fez, no chão, sei lá, está sujo. Aí eu olhei, 32 páginas, limpo, lindíssimo. Falei, qual é o problema do seu passaporte? São sucarinos de TPI, de pequeno país. Eu não posso pretender a um visto para o Canadá se eu tenho essa carimbanda do país que não vale. E aí, como... Havia uma conferência. Sabe? E aí, como justamente a questão do passaporte, né, dessa nacionalização, dessa naturalidade, todos esses processos, né, versus
pertencimento ou não, estratégia individual e coletiva, justamente para esse chercher a vida, buscar a vida, oportunidades dentro de um país, na verdade, que é a França, né? Enfim, pequeno, que está preso na França, dizer assim, né? Enquanto o haitiano vai à busca, né? E não só o haitiano, né? Senegalês, nigerianos, etc., para justamente ter o passaporte, e vai ter, né? Impressionante que seja, né? E aí, para, enfim, na verdade, nunca mais voltar para o Brasil. Enfim. E aí, uma questão que você colocou, Daniela, enfim, me toquei muito na mesa de ontem, da pesquisa da Ludmilla, eu acho, que trabalha sobre human lawyers, sabe, sobre a questão da amplificação das vozes, né? E essa questão de sofrer à distância, né? O trabalho do Luiz Bodonski, que eu gosto muito, né? Sobre a questão de, fiz uma doação para a Unicef e vou dormir tranquilo, né? E como, aí eu estava tá chamando provocação, né? Eu queria saber se você tem, enfim, pretensão de enfim, além da obra, né, do produto em si, mas desses leitores, como eles vão, enfim, reagir frente a isso, né? Como a Gabriela falou, né? Talvez saindo dessa porta, a gente não vai ler a mesma coisa, mas como, qual é a reação? Os impactos dessas narrativas, né, do sofrimento, do, enfim, talvez da romantização, dessa, enfim, tudo o que você explicou, né, e como o impacto, né, nessa comunidade exterior que está um pouco bem longe dessa realidade. E foi muito interessante, não sei, ontem tinha uma mesa, não me lembro, foi 8 meses, né? Mas foi falar de uma coisa muito interessante que é, esse sofrer à distância, né, essa boa consciência, né, nessas pessoas que, enfim, além das guerras, perseguições, etc., das catástrofes naturais que eu também vivi, como você, enfim, quem é enfim, vítima de verdade, né, ou quem, enfim, como vai se reconstruir, né, essas vidas, nesses projetos, assim, a gente pensa muito nos Estados Unidos, onde justamente tem tornados, tem furacão, etc. E aí, o que faz essas pessoas? Né? Eles ficam, vão, quais são os projetos, como eles vão se reconstruir? Será que a comunidade internacional se mobilizou tanto para os furacões da Flórida que o terremoto no Haiti ou na Turquia, por exemplo? Enfim, foi um pouco se sofrer à distância, que para mim é importante. Eu tinha anotado uma pergunta que eu acho que complementa a sua para a Daniela, que era como é que a gente mobiliza o outro sem cair nessa lógica das histórias de superação, de fortalecer, né, desse que você chamou de da romantização da dor, né? Enfim, como é que a gente mobiliza o outro não fazendo isso também? Acho que tem a ver com a sua questão. Então, deixa eu ver, só para complementar como essa mobilização dos recursos, não só financeiro, né, justamente provocou uma solução, talvez um drama, né, uma resposta, uma catástrofe que você tem. Complexa a pergunta. É a pergunta do milhão mesmo. Essa é uma das questões que eu tenho discutido bastante com o meu orientador, né? Porque depois, assim, da publicação da tese e tudo mais, essa foi uma pergunta que ficou. Porque, sim, essas obras, elas são comercializadas exatamente por isso. As pessoas compram para entrar em contato com isso. Como que nós podemos fazer, então, uma leitura crítica de fato? Para mim, enquanto pesquisadora da área dos estudos linguísticos, eu tenho as ferramentas que me permitem essa leitura crítica. Mas, por exemplo, o adolescente lá do ensino médio, quando a professora leva essa obra para falar, olha, vamos ler a obra de uma refugiada síria. Aquele adolescente vai ter o mesmo arcabouço teórico que eu tenho enquanto pesquisadora? Não tem. E daí eu acho que essa pergunta volta lá numa outra apresentação da colega, quando ela falou do compromisso ético dos jornalistas, né, e das pessoas que produzem produtos midiáticos.
na escrita dessas autobiografias, assim, me chocou muito a história da Adolza Mel, da forma que foi coletada essa história. Que para mim não existiu nenhum compromisso ético. Então, se lá na origem da escrita dessa história não existe esse compromisso ético, fica difícil para eu querer depois que o leitor faça uma outra leitura. A coleta da narrativa do Alza Mel ocorreu logo que ela chegou. Ela passou cerca de 15 dias, um pouco menos que isso, em trauma, assim, ela não falava uma palavra. Ela foi acolhida por uma família egípcia, porque falaram, vamos arrumar alguém aí que fala árabe. Levaram ela para uma família egípcia. E ela ficou esses dias todos sem falar uma palavra. A família dela, na Síria, ficou sabendo que teve um naufrágio e achou que ela tinha falecido, porque ela não entrou em contato. Já era para ela ter chegado lá na Europa, mas não teve nenhum contato e achou que ela tinha falecido. Quando a Melissa Fleme, que inclusive é uma executiva do Acnur, queria falar, ela foi convidada, antes, né, dela conversar com a Dor, ela foi convidada para fazer um TED Talks. E aí ela, sobre o que eu vou falar? Viu no jornal a história da Dor. E aí ela foi lá conhecer a Dor, essa mulher que ainda estava nesse processo de trauma, não tinha tido ainda um atendimento psicológico, nada disso ainda. A Dor, então, conta a história dela, a Melissa leva para o TED Talks, faz o maior sucesso e vem o convite para o livro. Então, se lá na origem da coleta dessa narrativa de alma, um rompimento da ética, fica muito difícil para eu querer depois que um leitor leia essa obra com criticidade. Olá. Obrigada. Então, é como comentários e provocações. Assim, Gabi, muito bacana, amei a mediação, obrigada. E tem uma questão que eu acho super importante que você está compartilhando, assim, que você está conversando assim com todo, que me faz lembrar muito o legado da Ângela Facundo, o livro dela de Êxodos Refúgios. Sim. Ela é de Papéis Selvagens. Eu acho que é uma leitura que amerita todo o contexto, já que ela vai desde. Ela trabalha com refugiados colombianos, mas o grande X, assim, o grande achado da obra dela, que eu acho que marca um hito assim, importante nos estudos migratórios no Brasil, na América Latina, junto com sua orientadora Adriana, e é como estudar realmente a construção, desde a antropologia política, a construção social e política da articulação dentro do Estado do refúgio. E ali, a Ângela, com detenimento nos pais, porque vai colocar os agentes do Estado, a Dor como essa categoria que vai mediar o processo de uma maneira como, assim, só acho que os antropólogos conseguem. Ali, é uma grande etnografia mesmo, assim, super recomendada para quem precisa. E aí eu acho que esta mesa, eu queria destacar muito uma questão que me toca muito, né? Sou uma mulher migrante mais sola, que me faz criar dois filhos em migração. Eu comecei a andar antes de ser mãe e continuei a empreender mais migrações, já sendo mãe. Cheguei aqui no Rio de Janeiro com minha filha de um ano de idade, para aqui, para este campus, aliás, foi mesmo meu destino, meu CRAI aqui. E daí continuamos as trilhas. E nesse caminhar, eu estou muito próxima do coletivo de mulheres Magras Migram, né, que está fazendo Teatro das Oprimidas, e queria trazer uma fala da Keti, que a Keti é uma mulher que foi orientada do Mohá, também a gente orientou junto. Só que nessa experiência nas Magras Migram, que se trabalha muito a questão de uma análise interseccional, né, do processo da migração, como a Keti nos falava nesses encontros. Eu entendo o machismo e o racismo na migração quando meu corpo fica cansado, quando meu parceiro está descansado e eu mais cansado, quando meus pares estão mais... Ela falava do cansaço físico, assim, e para mim isso foi um espelho muito grande. Eu vivo cansada.
Mas assim, é uma coisa que isso me fez refletir muito profundamente, assim, como a sobreposição de opressões que a gente vivencia precisa ser dita, precisa ser gritada, precisa ser enunciada, não é? Eu defendi uma tese e eu falo há muito tempo isso. O meu trabalho lá na mesa é muito diferente de um homem, de um trabalho de um homem branco que mora na zona sul do Rio de Janeiro, que está com pai e mãe na casa. Sim? E da mesma maneira, o trabalho da Katie é muito diferente do meu, porque eu ainda tenho um privilégio a mais, que sou uma mulher branca. Então, a gente vai sobrepondo e a gente precisa isso estar explicitado e precisa ser cada vez mais evidente e reconhecido, ali um pouco o debate de se é migrante ou não é migrante, entender também que essa configuração de identidade, se é migrante ou não, perpassa por uma posição política da pessoa e do sujeito, porque a categoria de migrantes, para muitos de nós, é um ser, um estar, um agir político. Então, também vai parecer perpassar da perspectiva política da mesma pessoa. Então, isso não podemos deixar desligado. E falar dessas dores, e enunciar esses processos, e problematizar isso, faz parte desse sujeito política feminista migrante. Sim? E só para complementar, Thaís, que bom te ver. Eu acho que é bem-vindo ao nosso grande interlocutor, amigo. E nesse caminhar, uma coisa que me faz só uma cutucada. Estamos conversando muito também a problematização das migrações norte-sul, sul-sul, mas também entender mais amplamente como os fluxos migratórios globais. E essa questão da identidade, aí uma provocação de entender, talvez, no plural, já como o Scholl nos carrega, identidades, e como o Mohan nos traz também a interculturalidade, mas ali há uma questão, nitidamente, que nesse trabalho seu, há também uma, como eu faço um chamado, talvez, para decolonializar também a análise, porque ali eu pergunto, será que, eu penso no meu lado, eu com a Martina, em casa, então é a cultura colombiana e a cultura brasileira. Ali uma migração sur-sur, orgulho é outro, ela se esconde muitas vezes. Eu reivindico desde outro lugar, de lutar contra uma xenofobia, um estigma de que fomos os mercenários que matamos o presidente do Haiti, ou uma xenofobia que a gente vive porque somos os narcotraficantes. Então, e é outro lugar. Então, acho que isso também mereceria, talvez, essa complexificação, esse discurso, esse processo ali, esse envolvimento tão íntimo, mãe e filha, está acontecendo também em um contexto de uma migração norte-sul. Mas assim, quando é um sur-sur, como seria? Ou quando é um em trânsito, sim? Quando é uma migração, não há um interesse. Eu vou falar um caso até muito meu. Eu não sou brasileira, moro aqui há 2005. Eu não tenho naturalização, sim. E é minha opção. E próximo ano tenho que entrar de novo para fazer visto de permanência. Eu estou em trânsito. E ali vamos construir. Peraí, Adriana. Adriana também quer fazer uma pergunta. Se tiver tempo, eu queria depois. A gente, eu estou entendendo só para ser um acordo geral. A gente pode ficar aqui até as 4h20, é isso? É isso, produção? Então, mas até temos mais alguns minutos aqui, sim? Sim. Mas a gente pode chamar de para a gente ir na... Eu tinha muitas perguntas, mas não vou fazê-las todas, para não ficar demasiado tempo.
Mas eu gostava primeiro de completar essa conversa sobre o estatuto de refugiado com talvez uma perspectiva europeia. Como nós apresentámos há bocado na apresentação, na Europa, desde os anos 70, cada vez menos há possibilidades de aceder ao território, a não ser por via humanitária. Então, a maior parte dos outros tipos de migrações, a económica, a reunião familiar, todas essas, estão a ser cada vez mais impedidas. Então, esse estatuto de refugiado, que eu estou de acordo, não é reivindicado porque não se quer vitimizar, não se quer ter essa narrativa trágica do estatuto, acaba por ser a única possibilidade de aceder ao território. E por isso, há uma dinâmica perversa que se instala, por um lado, para as pessoas que têm de fazer uma performance desta questão de vítima e, ao mesmo tempo, um sistema jurídico que é todo baseado na suspeita da mentira. Porque, como não há outras formas, as pessoas supostamente têm de passar por essa via. E então todo o processo que existe à volta do estatuto de refugiado é, até de um ponto de vista psicológico, muitíssimo violento, de interrogatórios, de partir do princípio que as pessoas estão a mentir, fazer testes tipo radiografias às crianças para provar que não são crianças, inventar, por exemplo, eu conheço pessoas que têm estatuto de refugiado do país de onde não vêm, porque partem do princípio que é mentira. Ou seja, todo esse enquadramento jurídico também faz com que haja uma busca de identidade, ou pelo menos uma narrativa, uma performance desse estatuto de refugiado que é muito perversa. Talvez só uma pequena pergunta para a Thaís, porque eu estudei essas questões de identidade em relação ao estatuto social na tese de mestrado e da Bélgica, sobre os refugiados sírios instalados na Bélgica, já com o estatuto e já com instalados na sociedade. E a razão pela qual eu fui estudar isso foi porque eu percebi que pessoas que tinham diplomas de engenheiro, de médico, de advogado, estavam a trabalhar na Bélgica em profissões que não tinham nada a ver com aquilo que tinham estudado. E eu quis estudar a perda de estatuto social nesse contexto. E quando comecei a falar com as pessoas, aquilo que eu aprendi foi que aquilo que era mais posto em evidência por esses refugiados, em vez de ser essa questão do trabalho, das finanças, era o facto de se ser reconhecido, de ter uma rede social, de ser alguém, no fundo. E que isso era a maior perda de identidade que tinha acontecido, ou do estatuto social que eles tinham sofrido, que era o facto de ser só um número, ou de estar isolado. E então eu queria te perguntar se também é uma coisa que tu ouves nas narrativas que recebes nesse estudo. Obrigada. Assim, na relação com os meus interlocutores, outros já estão no Brasil já há algum tempo. Então, assim, não, eles não se sentem um número. É até curioso, porque apesar de todas as dificuldades que o Brasil apresenta, eles passam pelas mesmas dificuldades, sem acesso a direitos, né, que é o meu foco, que os brasileiros, mas ainda assim eles consideram estar no Brasil uma dádiva. Então, existe essa identificação positiva, não existe essa, no Brasil eu sou só um número, porque eles entendem que num cenário diverso, nos seus países de origem, eles estariam em condições piores. Então, existe essa relação, né, de dádiva e de se sentir acolhido. E aí, assim, eu posso falar no meu cenário de pesquisa, né? Eu não sei se é uma sensação de todos, mas dentro dos meus interlocutores, né, do que eu tive contato, a grande parte se sente acolhido.
E aí eu tenho uma pergunta para a professora Hélida. Eu fiquei muito curiosa, porque na minha pesquisa de mestrado, eu pesquisei acesso à saúde de imigrantes no Novo Rio. E aí os interlocutores enxergam a saúde, apesar de todas as dificuldades do SUS, como uma dádiva. Porque a maioria dos meus interlocutores vieram tratar a doença falciforme, que não tem tratamento nos países da África. E aí tem essa relação. E eu queria saber se na sua pesquisa você faz esse olhar, essa subjetividade, se você investiga também como os seus interlocutores enxergam o acesso ao SUS, apesar das dificuldades que são conhecidas por todos. Na verdade, isso é um dos grandes objetivos, né? Porque, de fato, a gente quer, no final das contas, impactar em políticas públicas. Então, só agora a gente começa a discutir uma política nacional de saúde para populações migrantes e refugiados. Então, você vê que agora que está entrando na agenda da saúde pública brasileira, formalmente, essa discussão. Tem algumas pesquisas que já foram feitas em outros sítios, né? Em torno de acesso, qualidade, varia muito de um local para outro, mas o que a gente sabe concretamente é que o SUS não está preparado para acolher o migrante. Ele acolhe porque o nosso sistema é público, universal, ele vai acolher, né? Ele vai atender o migrante, mas nem sempre é da melhor forma, é a melhor acolhida, da maneira mais adequada, por questões da língua, de cultura, de não saber o que é o migrante. Assim como nós, né, ainda estamos descobrindo, né, nós mesmos pesquisadores. Por isso que a gente quer tê-las junto conosco, né, para produzir a pesquisa, exatamente por isso. Então, acho que o SUS ainda não está, ele acolhe, né? Mas eu acho que a nossa hipótese é de que ele não está preparado ainda adequadamente para isso. Obrigada, Mohamed. Tem uma pergunta além da sua, da Camila, você quer trocar ordem? Eu queria só fazer uma observação para o Fabiano, que não queria deixar passar essa observação pelo seguinte, que eu... Você sabe como o Herzog, para quem conhece, fala o seguinte, que na verdade toda ficção, no fundo, é autobiográfica. Todo documentário não é italiano. Na verdade, tem um aspecto fictício. É que é o seguinte, eu lembrei o Mário, que saiu agora, ele acabou de ter um livro dele que está em processo de publicação, sobre os portugueses. Ele consulta, ele faz entrevistas, faz um tipo de arqueologia documental, mas também vai para a ficção, sabe? Mas a minha lembrança forte nesse momento, a Gabriela conhece, você também conhece, lembra da Júlia Mota? Júlia Mota fez mestrado dela na UF, fez parte da banca, tentei com ela todos os meios para fazer doutorado comigo, mas ela preferiu ir para o Rio Grande do Norte, tudo bem. Às vezes a gente não consegue. Mas é o seguinte, o grande barato do trabalho da Júlia Mota é que, na verdade, ela vai... Eu entendo que o trabalho de você, porque também como linguista, você tem essa visão muito mais crítica, a gente sabe das condições de produção, digamos assim, e também desse padrão neoliberal que se impõe hoje. Você estava falando do seu trabalho, eu estava lembrando do trabalho também da Sofia Zanfoni, que, na verdade, como que as mulheres refugiadas estão enquadradas numa categoria de empreendedorismo. Ou seja, tem a coisa sagrada do mercado e a gente tem que se encaixar de alguma maneira. Só que, se não fosse isso, que no caso da Júlia Mota, por exemplo, ela pega uma parte da literatura realmente escrita por migrantes, por mulheres migrantes. E faz um paralelo, eu lembro que aquela coisa que eu falo para meus orientandos, que eu acho que agora me volta com uma força, que eu acho bom, é que uma tese de doutorado é como um filme.
ela tem momentos, ela não tem apenas o desenvolvimento, tem momentos, aí tem momentos, eu sempre lembro de um momento específico na tese de doutorado da Catarina, quando você fala para aquela menina lá na Colômbia, você é muito sapeca. Aquela cena, não, como se fosse um filme, eu sempre revejo aquela cena. Com a Júlia Mota, ela, eu lembro do, ela, faz, ela vai acompanhar uma congolesa aqui para fazer tranças com o cabelo, tá certo? Mas ao mesmo tempo, como que ela cita como fundo? Aquele livro América, da cabeleireira em Nova York, aí ela faz um paralelo entre a ficção e o trabalho de campo, de ordem mais teórica, mais sociológica, que você vê, na verdade, a ficção muitas vezes é muito mais rica. Por quê? Sabe por quê? Porque a ficção não se preocupa com as categorias que estão preocupando a gente aqui. A gente quer definir o status jurídico, a situação subjetiva, a condição. A literatura não quer saber de nada disso, não. Ela fala, e aquilo que fala, tem uma potência, porque não se trata, evidentemente, de trazer uma verdade, mas ter essa potência que questiona a gente e que, de repente, abre no seu olhar sobre panos da realidade que a gente não vê quando a gente se atém apenas à teoria. Obrigado, então, Daniele, pela apresentação. Foi excelente. A produção acabou de me avisar que a gente tem que encerrar. Eu lhe posso te convidar para fazer a pergunta durante o café com a gente? Não? Então, pode? Pode? Tá bom, tá bom. Sobre as mulheres migrantes venezuelanas, e quer fazer um pouco sobre a pergunta que ela fez. Eu acho que foi sobre isso. É que o documentário ele proporciona uma maior, digamos, veracidade. As venezuelanas, as migrantes venezuelanas, conseguem falar diretamente o que a sobrevivência delas. Mas eu acho que também o fato do documentário ter sido produzido a partir de um edital do governo, do Ministério da Cultura, do governo estadual, enfim, isso, pelo menos, o que eu disse na minha pesquisa é que como isso proporciona que mais pessoas conheçam as histórias dessas migrantes e que elas, por mais que seja mediado, porque é um documentário produzido por alguém que não é um migrante, mas permite, possibilita que elas sejam as protagonistas das histórias delas. Então elas consigam alcançar um público maior, né, de forma mais direta, que eu fiquei pensando no que você falou, né, sobre essa escritora que pensou como uma mercadoria, né, e não como algo tipo, eu vou potencializar a história dessa migrante, dessa refugiada. É só isso, obrigada. Um pouco naquela linha da mesa de ontem, né, da Ludmilla, de amplificação da voz que você está trazendo, né? Então, gostaria de agradecer a todos, especialmente a mesa maravilhosa, e temos o encerramento. Você vai precisar explicar, que eu não sei explicar onde é o nosso café. Pessoal, a gente Tá, então encerramento e daí a gente tem o coffee break. Gente, muito obrigada.